Disneylândia. Ataque ao trem. Primeiro episódio. Versão brasileira. Tecnisol. Rio de Janeiro. Apesar de Campbell e de Buffon, conseguimos todos chegar a Marietta em segurança e descansar uma noite tranquila no hotel da estação. Quando chegou a madrugada, estávamos prontos para o grande dia. Depois de dois dias de chuva, nem sabe o que significa esse sol. Para que são aquelas roupas bonitas? Hoje eu sou um oficial da Ferrovia Oeste e Atlântica. Um oficial importante, espero. Deve ser o presidente, pelo menos. Daqui a 15 minutos o trem vai chegar. Vocês sabem de tudo. Vamos fazer uma verificação final. Quem vai comprar passagens para Latuna? Kingston, Jalun, Rassac e Chattanooga. Ótimo. Assim não vai parecer que estamos viajando juntos. Knight, Brown e Alf sentam perto de mim. Uma última coisa. Quando o trem parar em Big Shunt, fiquem em seus lugares até que eu dê o sinal. E boa sorte. Senhor Andrews. Senhor Ross? Depois que o senhor descreveu o plano na noite passada, Bill e eu ficamos discutindo sobre ele. Destruir trilhos e queimar as pontes, tudo isso faz sentido. Mas por que vamos ter que roubar o trem em Big Shunt? Porque é uma parada de refeição para a tripulação e para os passageiros. E também não existe posto telegráfico. Existe um campo confederado com 4.000 homens. Vamos roubar uma locomotiva na frente dos turistas? Vocês conhecem algum outro lugar melhor? Conheço. Qualquer lugar deserto da parte norte da cidade. E isso significa luta? E qual o problema com uma luta? Nunca se sabe como ela vai acabar. Pois eu sei como. Já estou cansado de toda essa conversa mole que todo cretino da Georgia usa para engambelar a gente sempre. Se quer capturar esse trem numa luta justa, pode contar comigo. Se não, não conte. Sr. Campbell, o comandante de sua companhia disse que você vale por 10 numa luta. Foi por isso que o trouxe comigo. Só por isso. Mas não viemos para lutar. Viemos incendiar pontos da ferrovia. Se você não aprecia o plano, pode abandoná-lo agora. Se aprecia, terá que ser ao meu modo. Bom dia, senhor. Bom dia. O senhor não subiu em Marietta? Foi. Podemos conversar?